بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Caros irmãos, propusemos-nos falar hoje, inshallah ta'ala, nos próximos minutos acerca do Sagrado Al-Qur'an. E como este Sagrado Al-Qur'an constitui uma revelação divina, revelação proveniente da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Caros irmãos, ao longo da história, desde a revelação do Sagrado Al-Qur'an, sempre se questionou de qual é a fonte do Sagrado Al-Qur'an. Os crentes muçulmanos dessa altura, os sahabas, companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam, não tinham dúvida absolutamente nenhuma de que o Qur'an eram palavras de Allah subhanahu wa ta'ala, palavras faladas por Allah, transmitidas por Jibra'il para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, consoante as circunstâncias, consoante os locais e consoante aquilo que era necessário ser ensinado o profeta e os muçulmanos nessa época. Muçulmanos tinham esta convicção. Os não muçulmanos nessa época e muitos outros ao longo da história diziam e continuam dizendo que Muhammad sallallahu alaihi wasallam inventou palavras do seu próprio vocabulário e dizem alguns que era inspirado por um djinn é que vinha lhe ensinar estas palavras. Nessa altura, alguns diziam sahir, que isto era de inspiração de um feiticeiro, porque na altura estas palavras, caros irmãos, este Sagrado Al-Qur'an, a sua composição literária não tinha nada a ver com a composição literária conhecida nesse tempo. Não tinha nada a ver com a poesia que era praticada nesse tempo, que era escrita, que era entoada. Não tinha nada a ver com os textos, as cartas que eles escreviam na época. Enfim, o que é que sobrava? Sobrava dizer, quem não quisesse aceitar o Corão, sobrava para eles somente dizerem o quê? Que não, que isto aqui são palavras de feitiço. Como os feiticeiros, aquilo que eles dizem, não se compreende bem, ou quase que não se compreende nada, então eles também na altura diziam, não, isto é feitiço. Outros diziam que não, estas palavras que Muhammad está a proferir porque ele não está bem da mente. Então está a dizer coisas que para nós não fazem sentido. Por exemplo, أَجَعَلَ الْآلِهَةَ إِلَٰهًا وَاحِدًا إِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عَجَابٌ. Ele está a dizer que Deus é um único que merece ser adorado. Está a dizer isso? Isso é algo completamente estranho, fora daquilo que era o conhecimento deles. Isso é algo completamente estranho. Mas era a mensagem principal do Corão. Então eles confrontavam o quê? E porque não queriam trazer não queriam se esforçar
em buscar uma explicação plausível a favor do Muhammad sallallahu alaihi wasallam, então eles buscavam as justificações mais fáceis. Feiticeiro, louco, esse tipo de coisas. No princípio do Islã, quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lia o Corão, e era através do Corão que a maior parte das pessoas abraçava o Islã. E era através do Corão que a maior parte abraçava o Islã. As pessoas, ouvindo o Corão, aqueles tentavam se segurar para não serem cativados pelo Corão. Tentavam se segurar. Aqueles que deixassem o seu ego e que deixassem a sua alma embalar no Sagrado Alcorão, não tinham outra hipótese senão o quê? Senão aceitar que isto não são palavras nem de jinnis, não são palavras nem de seres humanos, muito menos de loucos, mas sim são palavras que provêm de quem? De Allah subhanahu wa ta'ala. Por isso, eles enviaram, nesses princípios do Islã, nesses primórdios do Islã, para ir ouvir o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandaram um homem que fazia parte das suas lideranças, um homem virtuoso, um homem inteligente, um homem conhecedor da literatura árabe dessa época, da poesia, dos textos, de todo tipo de literatura naquela altura. O homem disse: vai tu escutar para nos dar o que é a sentença, para tu avaliares, afinal, o que é que o Muhammad anda aí a entoar. Então mandaram Al-Walid ibn al-Mughira, esse homem que era um líder intelectual, conhecedor das literaturas dessa época, para ir lá ouvir e vir dar a sentença. Afinal de contas, o que é que o Muhammad anda aí a dizer? Então, quando vai Al-Walid, ele chega lá e diz assim, fica a escutar o quê? Muhammad sallallahu alaihi wasallam a recitar o Sagrado Al-Qur'an. E ele sente-se atraído pelo Qur'an. Mas este é chefe do Quraysh, é um líder. Quer dizer, o ele ir para o Islã ou entrar para o Islã significa quebrar um pilar do Quraysh. Estavam naquela altura no auge do conflito entre Muhammad, a quem eles acusavam de todos aqueles nomes, e Quraysh. Como é que uma pessoa, como é que um líder deste gabarito pode se deixar levar pelo Qur'an ou pelo Muhammad sallallahu alaihi wasallam? O homem, quando volta para o seu povo, está toda a gente ávida, na expectativa. Ah, o que é que aconteceu? Diga-nos lá, o que é aquilo? Ele diz: ó meu povo, o que eu ouvi é coisa que eu nunca ouvi. Nunca ouvi de curandeiros, nunca ouvi nem de feiticeiros, nunca ouvi de loucos, muito menos de pessoas loucas, falarem coisas tão, uma linguagem tão bem, tão perfeita, tão bela, com uma rima tão perfeita, tudo isso. E depois ele diz: nem nunca ouvi isso de pessoas bons, pessoas eloquentes, pessoas, enfim, dadas na literatura. Nunca vi, nem nunca ouvi, nunca li isso, nem nunca ouvi. Então, o homem diz que, olha, alguma coisa está acima disso. Então, o seu povo nota nele alguma admiração por aquilo que ele ouviu no Sagrado Alcorão. Notou nele o quê? Alguma admiração. E ele pede: por favor, deixe-me lá escutar mais uma vez. Na noite seguinte, ele vai para vir escutar o que é o Corão
de novo, está a escutar o profeta sallallahu alaihi wasallam, está a fazer a recitação do sagrado Al-Quran. E o homem volta mais impressionado ainda. Não, ó meu povo, aquilo não pode ser aquilo que a gente acusa ele. Aquilo ali é coisa acima, nem das suas próprias capacidades. Muhammad, ele, daquilo que a gente sabe dele, uma pessoa iletrada, uma pessoa, ele não pode ter a capacidade de ser ele o quê? A redigir ou a elaborar aquelas palavras. Então as pessoas no terceiro dia disseram: olha lá, chefe, é melhor você não voltar mais para lá. É melhor você não voltar. Porque se ele voltasse, de certeza, cada dia que passava, ele ficava mais impressionado com o Corão. Ele de certeza abraçaria o Islã. Aliás, como dizia, as pessoas acabaram abraçando, na maior parte delas, o Islã através do Corão, a ouvirem o Corão. Não é por acaso, todos nós conhecemos a história de Omar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala, que, aborrecido e furioso, que pessoas e mais pessoas nessa altura, e não eram muitos muçulmanos, 20, 30 muçulmanos, quer dizer, a comunidade estava a crescer em plena Meca, contrariamente a toda a campanha que estava sendo feita contra o Muhammad e o Sagrado Al-Quran. Mas as pessoas bastavam ter o contacto ou com o Muhammad ou com o Quran, já abraçavam o Islã. Então, Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, sai de sua casa, furioso, e diz que não, isto não pode continuar a acontecer. Todos acusavam o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de vir o quê? Desestabilizar a comunidade, a sociedade de Meca. Então, eu vou parar com isto. Então, ele pega na sua espada e vai a caminho do quê? Está à procura de Muhammad. E pelo caminho encontra alguém que lhe pergunta: a Umar, o que é que se passa? Vê todo o seu semblante, todo ele furioso, todo ele zangado. O que é que se passa, Umar? Diz que, olha, eu vou dar uma lição ao Muhammad. Ele está a criar o quê? Instabilidade na nossa comunidade. Isso não pode continuar assim. E Umar era uma daquelas pessoas fortes, bravas, era uma das pessoas de quem as pessoas mais temiam no Quraysh. Então, o homem diz: tudo bem, mas não seria melhor? Eu ouvi dizer que o seu cunhado e a sua irmã, elas próprias já abraçaram o Islã. Já estão do lado de Muhammad. Se tu queres dar lição a alguém, comece pela sua própria casa, endireita a sua própria casa, a sua irmã própria, seu cunhado. Então, nem mais, o homem fica mais furioso ainda. Não é possível. Quer dizer, que isso já atingiu a minha própria casa, a minha própria família. Então, nem mais. Ele sai, vira de rumo e vai ter a casa da sua irmã. Quando chega lá, bate a porta, não lhe abrem a porta. Porquê? Porque, afinal de contas, dentro da casa estava lá um companheiro do profeta a ensinar as pessoas o Corão, a ensinar a sua irmã e o seu cunhado o sagrado Al-Quran, a leitura, a explicar o conteúdo do Corão. Então arranja uma maneira de esconder este sahabi, não é? Para ficar somente quem? O cunhado e a irmã. Então, nesse momento, ele, quando abrem-lhe a porta, pergunta: eu estava a ouvir uma voz estranha aqui. Quem é essa pessoa? O que é que vocês estavam aqui a fazer? Não, não estávamos aqui a fazer nada. Estávamos a conversar entre nós e tal, e não sei o quê. Então ele começa assim a olhar para os lados e tal, e de repente vê ali aquelas coisas de sair todas as corridas, não é? Esquece sempre qualquer coisa, não é? Esqueceram-se algumas páginas do Corão ali assim. O que é isso? Já não tinham como dizer a coisa, tinham que dizer: ah, não, isto é o Corão. Corão? Como? Então, nem mais. Ele dá uma bofetada na irmã, tenta agredir no seu cunhado, não é? E então cria-se ali um pandemónio, cria-se ali uma confusão, e ele agora quer pegar aquelas folhas, quer
Então aí eles já não permitem, fazem força. Não, tu não podes pegar isto, tu és impuro, tu estás impuro. Não podes pegar estas folhas, isto são palavras de Allah. E ninguém que esteja no estado de impureza pode pegar isto. Está bem, então o que é que eu devo fazer para pegar? Eu quero ler, quero ver o que está aí escrito. Então nem mais será. Vai tomar banho, depois de tomar banho vais pegar e vais poder ler. E assim ele procedeu e depois lhe entregaram as folhas do Corão. Ele começou a ler. Taha, manzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. O homem, quando começa a ler estas palavras, diz que é isto que o Muhammad está a ensinar? Será que sim? São estas palavras? São palavras provenientes da parte de Allah subhanahu wa ta'ala? Ele diz, está bem. Então levem-me até Muhammad, por favor. Levem até Muhammad, por favor, que eu também quero anunciar o quê? Quero anunciar o meu Islã. Veja, porque como é que o Umar sai, Umar, com toda esta dureza, com toda esta bravura, com todo este rancor e ódio que ele tem pelo Islã e pelo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai da sua casa para ir fazer mal ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lendo alguns versículos do Sagrado Al-Qur'an, altera por completo toda a sua, toda a sua forma de estar, a sua psicologia, a sua forma de pensar. Altera totalmente por completo, altera o seu coração totalmente por completo. Porquê? Só por ter lido algumas palavras do Sagrado Al-Qur'an. Naturalmente, sahabas, árabes, conhecendo a língua profundamente, eles estavam a ler coisas que sabiam o alcance daquelas palavras. Então, ele vai ter, anuncia o seu shahada ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E nem mais, até essa altura os muçulmanos, eles viviam escondidamente. Ninguém podia anunciar o seu islam. Ninguém podia sair e dizer que não, eu sou muçulmano e tal. Não, não, aquele que ficasse muçulmano ficava assim escondido. E eram conhecidos assim por sinais e tal, pouca gente. 30 e tal, 40 pessoas, primeiros dias do Islã. Então, Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, disse, não, estando Umar no Islã e nós continuarmos escondidos, não é possível. Vamos agora anunciar o nosso Islã. Vamos lá, todos vocês fiquem a mim atrás, vamos lá caminhar, como quem diz, vamos manifestarmos-nos. Vamos caminhar, venham todos a mim atrás e vamos até a Kaaba, que era o centro onde sentavam o quê? Os chefes do Quraysh, os grandes mercadores que vinham à hora da tarde, vinham sentar na Kaaba, todos que vinham de todo lado da Arábia para vir fazer rituais, era ali na Kaaba, porque era ali onde estavam os ídolos, naturalmente que gerava ali uma feira, porque as pessoas precisam de comer, as pessoas precisam de beber, tal, tinha ali vendedor, portanto, aquela área da Kaaba era uma área altamente movimentada, era uma praça, era uma praça pública, muito movimentada. E Umar diz que, olha, vamos até a Kaaba, para mostrarmos a toda a gente de que não, eu e todos nós aqui somos muçulmanos e ninguém pode nos tocar, ninguém pode nos mexer. É assim que as pessoas foram atrás de Umar, e Umar a dirigir o quê? Este grupo, e vão até a Kaaba. E ninguém tinha coragem nessa altura de enfrentar a quem? A Umar, conhecido que era, ou conhecida que era a sua bravura, conhecida que era. Mas aqui o importante, caros irmãos, é o efeito do Corão quando é recitado para os corações que de facto percebem ou têm esta capacidade de perceber o Sagrado Al-Qur'an. É por isso que Allah, no Sagrado Al-Qur'an, faz referência a um comportamento do Quraysh nessas alturas. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ. Como forma de travar a expansão do Islã, então os descrentes nessa altura diziam,
aconselhando uns aos outros, la tasma'u li hadha al-Qur'an, não escutem este Qur'an. Porque eles sabiam, bastava as pessoas escutarem o Qur'an, já era motivo para elas abraçarem o Islam. Então, la tasma'u li hadha al-Qur'an. Mas não só isso, não é só não escutar, walghaw fihi la'allakum taghlibun. Quando vocês virem alguém a recitar o Qur'an, então o que é que devem fazer? Peguem em tambores, peguem em batuques, batam, façam barulho, para quê? Para que as pessoas não escutem. Façam barulho, não é? Alguém quer falar, então vem aqui. Se alguém quer sabotar a mensagem da outra pessoa, o que é que faz? Chega aqui, começa a fazer batucadas, a bater isto, quer dizer, para as pessoas não ouvirem a mensagem dele. Então, e era isso que as pessoas passaram a fazer. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fosse à praça, fosse a caminho de algum sítio para falar do Corão, para transmitir os versículos sagrados ao Corão, então eles preparavam grupos de jovens para irem com batucadas, com latas e tudo, e fazerem barulho, para quê? Para que as pessoas não escutassem o sagrado ao Corão. Para que as pessoas não escutassem o sagrado ao Corão. Por quê? Porque o Corão, caros irmãos, como dissemos, tem uma... A sua mensagem, ela é bastante profunda. Ela é bastante profunda de tal sorte que aquelas pessoas que se entregam na leitura do Corão, mesmo não compreendendo o seu conteúdo, quando o Corão é recitado de coração, entra e penetra nos corações das pessoas. As pessoas só veem os seus olhos a lacrimejarem. As pessoas sentem os seus pelos a ficarem arrepiados. A ficarem arrepiados. Por causa do quê? Por causa da recitação do Corão. Quando o Corão é recitado na perfeição, caros irmãos, este Corão não tem como não criar efeito nos corações das pessoas. Por isso é que Allah diz no Corão: وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ. Quando eles escutam aquilo que foi revelado para o mensageiro, para o profeta, tu vês nos olhos deles, أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ, os seus olhos a lacrimejarem. De onde é que vem isso? Qual é, o que é que fez essas pessoas lacrimejarem? Não é a não ser o quê? O efeito do sagrado Al-Qur'an quando ele penetra nos corações das pessoas. E isto dissemos, uma das coisas muito admiráveis do Qur'an é esta, que não é necessário que a pessoa seja árabe. Não é necessário que a pessoa perceba a língua árabe para que o Corão faça efeito em si. Não é necessário. O Corão bem lido, o Corão lido a partir dos corações, ou lido com devoção, com fé, este Corão, caros irmãos, cria efeitos no nosso semblante, na nossa parte exterior. O Corão, caros irmãos, são estas palavras de Allah subhanahu wa ta'ala, que já nesses tempos diziam am yaquluna iftara. Eles diziam, este Muhammad inventou estas palavras. Então Allah subhanahu wa ta'ala na altura dizia, diga ao Muhammad para essa gente que diz que tu é que estás a inventar. Fa'tu bisuratin mithli. Tragam então, se ele inventou, vocês, se ele inventou, ele era uma, entre aspas, como se diz, ele era, na altura, um analfabeto, não é? Portanto, era uma pessoa iletrada, Muhammad era uma pessoa iletrada. Então, se ele teve a capacidade de inventar um texto tão rico como é um surat do Corão, então vocês, poetas, vocês, pessoas letradas, podem inventar melhor do que isso. Então, tragam lá um sura igual ao Corão. Allah subhanahu wa ta'ala
fez esse desafio para toda a gente. Desde essa época, caros irmãos, até hoje, nunca ninguém elaborou um texto igual que se possa assemelhar ao Sagrado Alcorão. Um texto que se possa assemelhar ao Sagrado Alcorão em todas as suas componentes, na sua escrita, no seu efeito, nos seus significados, tudo isso. Para não falar nos conhecimentos científicos que Allah subhanahu wa ta'ala revelou para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nesse tempo, há 1400 anos, e hoje cientistas estão a descobrir isto, estão a descobrir aquilo, descobrir isto, descobrir aquilo, coisas que já estão no Corão escritas há 1400 anos. Isto não é senão uma prova clara de que este Corão não era nada do que de elaboração ou de autoria do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mas sim uma revelação da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Caros irmãos, estimadas irmãs, o Sagrado Al-Qur'an, estas palavras de Allah subhanahu wa ta'ala, se nós repararmos para aquilo que é a história, hoje os arqueólogos, por exemplo, nos lados do Afeganistão, Cazaquistão, arqueólogos na Espanha, naquelas escavações que vão fazendo à procura de objetos desses tempos, de 800, de 1000 anos atrás, enfim, quantas vezes eles não apanham cópias escritas do Sagrado Alcorão nessa época? Cópias escritas do Sagrado Alcorão de mais de 1000 anos. Se este Alcorão, caros irmãos, não fosse palavra de Allah, haviam de encontrar diferenças do Corão escrito há mais de 1000 anos com o Corão escrito e imprimido hoje. E não existe diferença. Não existe diferença nem no Fatha, nem num Kasra, nem num Dhamma. Não existe diferença no Alif, nem num Ba, nem num Tha. Não existe. E isso comprovam todos aqueles objetos arqueológicos que foram encontrados e que estão sendo encontrados em muitos países. E hoje, quem vai para a Turquia vai ver lá Mushaf Uthman, o Corão que era lido pelo Hazrat Uthman, radiallahu ta'ala anhu, há 1400 e tal anos. Quando ele foi o quê? Assassinado. Foi assassinado enquanto estava a fazer o quê? Quando estava a ler o Corão. Parte do seu sangue borrou parte do quê? Das folhas deste Corão. Preservado este Corão, caros irmãos, até os dias de hoje. Se você for a comparar, o Surat, Alhamdulillah, está lá. Alhamdulillah, como está hoje, nas impressões de hoje. Está lá. A Surat Al-Baqarah, Surat Al-Nisa, Al-Ma'ida, toda a sequência, os números dos ayats, as palavras, tudo, sem tirar nem pôr, sem tirar nem pôr, há 1400 anos atrás, está lá. Eu desafio a cada um de nós a sair daqui, ir para a livraria editora escolar, comprar uma Bíblia, depois ir para Paulinas, comprar outra Bíblia, depois ir para a Casa da Bíblia, comprar outra Bíblia, três só, e depois ler as três Bíblias, ir para cada capítulo, ir para cada versículo e ler os versículos, o mesmo versículo, nas três Bíblias que a pessoa comprar, para ver se vai apanhar as mesmas palavras. Mentira, não vai apanhar as mesmas palavras. Porquê? Allah subhanahu wa ta'ala, Ele próprio tomou a responsabilidade de preservar o Sagrado Al-Qur'an.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na verdade, nós é quem revelou este Corão e nós é que vamos preservar este Corão. A preservação do Sagrado Al-Qur'an está sob responsabilidade exclusiva de Allah subhanahu wa ta'ala. Por mais que nós, seres humanos, muçulmanos, não nos preocupemos com o Corão, com a sua preservação, Allah subhanahu wa ta'ala vai preservar o Corão, pois ele já tomou essa responsabilidade. Por isso, quando nós comparamos edições de 1000 anos atrás, de 1300 anos atrás, com edições de hoje, de ontem, encontramos as palavras são exatamente as mesmas. E muitas pessoas perguntam, quando falo de muitas pessoas, digo muitas pessoas não muçulmanas, perguntam e fazem-no em jeito de crítica. Vocês, muçulmanos, nem percebem nada daquilo que vocês estão a rezar. Vocês rezam numa língua que vocês não percebem. Vocês rezam numa língua que vocês próprios não percebem. Só que eles não percebem que nós rezamos nesta língua que nós próprios não percebemos. Por quê? Porque existe um segredo muito superior, muito maior do que nós estarmos a perceber, que é o manter e o preservar as palavras do Sagrado Al-Qur'an na sua originalidade, desde que elas foram reveladas por Allah, pelo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de geração em geração até chegar até nós. Isso para nós é mais importante. Isso para nós é, sem dúvida, muito mais importante do que nós estamos a dizer que temos um livro. Mas este livro, por ter sido traduzido em milhentas línguas, e as pessoas dizem que não, nós estamos a compreender este nosso livro, entretanto, essa sua compreensão ser uma compreensão deturpada daquilo que é o quê? Que é o ensinamento original. Deturpar, essa compreensão ser deturpada daquilo que é o ensinamento original, nós preferimos dizer que sim, vamos compreender muito pouco daquilo que nós lemos, mas é o original, é o correto, não há adulteração, não há mistura, não há pirataria nenhuma, como fazem quando fazem algumas bebidas, não é? O que é que fazem alguns? Fazem assim, meio litro da bebida original e depois o outro meio litro é o quê? Misturam com água. Fica algo adulterado? Deixa de ter a sua originalidade? Não, o Corão é. São as palavras de Allah desde que foram reveladas para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam até os dias de hoje. Hoje não é possível o imã, seja onde for, na Conchichina, na Europa, na Argentina, em Moçambique, numa ilha, algures, abandonada por aí, vir um imã dizer Alhamdulillahi, Alhamdi. Não é possível. Todo o mundo, todos os muçulmanos vão lhe condenar, dizer que esta pessoa está a deturpar o quê? O Corão. Não é Alhamdi, é Alhamdu. Toda a gente vai corrigir, crianças inclusive. Vão-lhe corrigir. Porquê? Porque tem que ser lido assim, na íntegra, a letra, obedecendo o quê? Cada uma das vogais. Para não dizer o quê? Para não dizer a pessoa adulterar uma letra. Isso é demais. Então, caros irmãos, a preservação do Sagrado Al-Qur'an é uma responsabilidade de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele próprio assumiu essa responsabilidade de preservação e conservação do Sagrado Al-Qur'an. Ao longo da história, houve muitos episódios de pessoas que tentaram acabar o Qur'an, acabar com o Qur'an. Acabar com o Qur'an, como é que fizeram? Andaram de mesquita em mesquita, recolheram o quê? Todas as cópias. Queimar cópias do Qur'an. Como agora alguns fazem, outros pegavam e atiravam o quê? Pelos rios. Consta que o rio Ganges, nesse tempo da
da colonização britânica, a cor do rio Ganges transformou-se por causa do quê? Das letras do Sagrado Al-Qur'an. Os britânicos fizeram isso para tirar o Qur'an da vida dos muçulmanos na Índia. E assim, um pouco por todo o lado, sempre houve formas e tendências de o quê? De deturpar o Sagrado Al-Qur'an. E hoje continuam estas correntes. Por isso, alguns Qur'anos que nós tivemos acesso, imprimidos algures em Israel, vêm com palavras diferentes das palavras que estão aqui. Mas, alhamdulillah, Allah sempre manteve no Ummat pessoas, homens com algum conhecimento, homens com algum conhecimento do Sagrado Al-Qur'an, que logo vem que, olha, isto aqui está adulterado, esta palavra não existe, esta palavra aqui foi acrescentada, aqui foi retirada outra palavra, e assim por diante. Continuam essas tentativas de o quê? De adulteração do Sagrado Al-Qur'an. Mas Allah subhanahu wa ta'ala não só preserva o Qur'an nestas folhas, nestes livros, mas também preserva o Sagrado Al-Qur'an nas mentes e nos corações destes jovens, destes homens, destas mulheres, em todo o mundo. Vá para a Europa, vá para a Ásia, vá para a América, vai encontrar, masha'Allah, Hufadul Qur'an, do melhor que pode existir. Jovens, homens, mulheres, que memorizam o Sagrado Al-Qur'an como memorizam a Surat Al-Fatiha. Quer dizer, o domínio que tem do Sagrado Al-Qur'an. Então, quem é essa pessoa que há de vir dizer, não, nós vamos queimar estas folhas todas e vamos com isso acabar o Qur'an? Não é possível. Este é um grande milagre do Qur'an. A sua preservação ao longo de séculos e séculos e séculos. Qual é esse livro que foi preservado séculos, como foi preservado o Qur'an? Este Qur'an, caros irmãos, é lido 24 horas por dia, ininterruptas. As pessoas começam lá no Fiji, quando começa lá, na terra do sol nascente, quando começa a hora do Al-Fajr, as pessoas já acordam, ou na hora do Tahajjud, já começam a ler o Sagrado Al-Qur'an, e entra para a Nova Zelândia, e vem entrando para a Indonésia e para a Malásia, e o Qur'an está sendo lido até os Estados Unidos, até lá, mais para o Alasca, e mais não sei onde, onde existem muçulmanos, o Qur'an está sendo lido todos os dias, toda hora e todo momento. Qual é esse livro que nós conhecemos que tem este número de leitores e que tem esta constância de leitura? Até podíamos ter um livro, um best-seller que podia sair por aí, não é? Que podiam ter assim uns 2, 3, 5 milhões, se calhar nunca um best-seller chegou a 5 milhões de quê? De livros, não é? Por ano, não são 5 milhões, são bilhões de pessoas que leem todos os dias. Nós dissemos, nós somos fraquinhos, nós não lemos o Qur'an. Nós que não estamos a ler, nós é que estamos a perder. Há aí milhares e milhares de pessoas que estão sentadas a ler o Qur'an. Certa vez, estava a andar assim, vinha daquela zona de Monapo, lá atrás. Monapo tem uma via que vai dar até Liupo, vai dar para Angos. Uma via assim, terra batida e tal, trabalho e tal, viatura e tal. Eu estava vendo um coitado senhor, está sentado ali na sua varandinha, naquele estilo lá ali da Ampula, do interior. Está sentado na sua varandinha, são 9, 10 horas da manhã, está ali sentado com o quê? Com o Qur'an. Você diz, subhanallah, onde é que o Qur'an chegou? E veja só como as pessoas, qual é a hora que elas tiram para citar o Sagrado Al-Qur'an? E nós dizemos, não, mas como é que nós não conseguimos ler o Qur'an? Não, nós não conseguimos. Mas há aí milhares de pessoas, boas pessoas, pessoas santas, a quem Allah deu o quê? Deu este prazer, deu a elas o prazer de o quê?
de sentar com o Corão, de ler. Nós, quando pegamos o Corão, começamos a ler, é um peso para nós. Mas há pessoas que, para elas, o Corão é um prazer. É tudo que elas, querem, a qualquer momento livre que elas têm, é pegar o Corão e ler esse Corão. Por isso é que vemos, às vezes, mashallah, alguns jovens, no chapa, o homem está ali, está com o seu Corão. Às vezes vemos alguns jovens, mashallah, estão a conduzir e têm o seu Corão na mão. São circunstâncias. A gente está a andar no avião, vê pessoas estão sentadas, pegaram o Corão e estão a ler o seu Corão. Estão no avião. Podiam estar a descansar, podiam estar a ler um livro, podiam estar a assistir um filme. Não, elas estão dedicadas ao Corão. Um livro, caros irmãos, cuja dimensão é esta, cuja recitação é esta. Este livro aqui, caros irmãos, merece respeito da nossa parte. Não fosse porque elas são palavras de Allah, mas só porque existem pessoas que estão entregues e sabem o valor disso, isso da nossa parte merecia consideração, respeito e muita estima. Mas nós devemos muito mais do que isso, porque estas são palavras de Allah subhanahu wa ta'ala. Caros irmãos, estimadas irmãs, dissemos que o Sagrado Al-Quran são palavras de Allah, reveladas nessa altura. E nessa altura, a ciência e o profeta sallallahu alaihi wasallam era uma pessoa, por mais que houvesse ciência nessa altura, mas o profeta era uma pessoa iletrada, toda a gente sabia. Este homem não sabe ler, não sabe escrever, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, portanto não tinha acesso a grandes ciências, a grandes saberes. Mas é este Muhammad sallallahu alaihi wasallam que, se alguém dissesse, não, isto aqui foi escrito por Muhammad, a pergunta que se coloca é, quando ele diz, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Este ayat que está no Surat Al-Anbiya, em que Allah subhanahu wa ta'ala diz, somos nós que criamos todos os seres vivos a partir da água. Allah está a dizer isto. Somos nós quem criou todos os seres vivos a partir da água. Esta ciência, caros irmãos, isto é ciência, é a mais pura ciência. É a mais pura ciência. Não existe ser vivo que na sua constituição não tem água. Não existe. E é Allah quem está a dizer isto. Será que Muhammad nessa altura já pensava nisso? Já tinha esse conhecimento? Ele, o profeta Muhammad, já tinha esta ciência? Então, se já tinha, então o profeta Muhammad não era nenhum iletrado, como dizem. Ele era um grande cientista, então. Ele era um grande cientista. Por outro lado, Allah subhanahu wa ta'ala também fala no Sagrado Al-Quran um ayat extremamente importante. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا. Então, eles não sabem, por acaso não sabem, é Allah está a dizer no Coran que os céus e a terra, tudo isso constituía uma única unidade. Kanata ratqan, constituíam uma única unidade. Fafataqnahuma. Allah SWT diz o quê? Nós, Ele, com seu poder, é que fez o quê? Fez essa separação. Criou com esta matéria, criou os céus, com esta matéria criou a terra, com esta matéria criou estes astros, criou aquilo. Allah subhanahu wa ta'ala é quem fez. E depois, nos últimos tempos, vêm os cientistas, dizem, a teoria do grande boom. A teoria do grande boom, qual é que é? É de que os céus e a terra, tudo, antes era uma única unidade. E depois houve uma grande explosão por causa do calor e não sei o quê, e aí a terra
foi para o seu lado, os céus ficaram para o seu lado, o sol para o seu lado, a lua, os astros e assim por diante. Assim dizem os cientistas. Eles explicam. Por que eles explicam dessa forma? Eles explicam dessa forma porque eles não querem aceitar que Allah subhanahu wa ta'ala já falou: أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا. Allah diz: nós é que separamos, nós é que construímos, nós é que fizemos com que tudo isto se separasse, os céus para o seu lado, construímos assim a terra, deixamos tal, tudo isso. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala, já no Sagrado Al-Quran, nesse tempo, há 1400 anos, já nos está a dar ensinamentos. Já está-nos a dar ensinamentos que hoje os cientistas estão a ouvir dizer que sim, que isto é verdade. Que sim, que aquilo é verdade. Vamos lá para o outro exemplo, caros irmãos. E este exemplo parece um exemplo muito, vamos lá dizer, um exemplo muito fraquinho, não é? Mas perante Allah subhanahu wa ta'ala não existem exemplos fracos. Por isso é que Allah diz: Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma. Allah não tem vergonha de dar qualquer que seja o exemplo. Por quê? Porque no olhar de Allah subhanahu wa ta'ala, esses exemplos, se nós, os seres humanos, olhássemos, se nós ponderássemos, se nós fôssemos mais profundos ali de certeza que havíamos de ver o poder de Allah subhanahu wa ta'ala. Havíamos de ver o poder de Allah subhanahu wa ta'ala. Vamos lá dar este exemplo. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ مِمَّا يَعْرِشُونَ ثُمَّ كُلِي مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِنْ بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ. الله سبحانه وتعالى نو سورة النحل. A Nahl significa as abelhas. Há um surat no Sagrado Al-Quran onde Allah fala das abelhas e por isso este surat tomou este nome. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ. E o teu Senhor inspirou. O seu Senhor inspirou, ensinou a quem? As abelhas. Inspirou a elas o quê? أَنِتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. Que elas devem tomar como locais de habitação. Quais são os locais de habitação das abelhas? Allah inspirou a formiga a tomar o local de habitação delas, o quê? A areia. Elas furam a areia, penetram e vão ficar lá. Os pássaros, Allah inspirou a eles para fazerem ninhos onde? Nas árvores. Cada animal, cada ser, cada criatura de Allah, Allah inspirou e deu um conhecimento. Olha, a sua habitação há de ser aqui. A sua habitação tem que ser ali. E todos eles, ninguém foge do seu habitat natural. Todos eles vão ficar onde Allah subhanahu wa ta'ala os inspirou. Então Allah está a dizer: inspirou as abelhas, anitakhidi min al-jibali buyuta, para que eles tomem as montanhas, em primeiro lugar, como seus locais do quê? Da habitação. Esta abelha, caros irmãos, ela tem uma capacidade. Aquelas rochas, aquelas montanhas rochosas, as abelhas têm a capacidade de chegar ali que nem um, como é que chama, berbequim. Eles furam com aquele biquinho deles, furam as rochas e lá dentro constroem as suas habitações, fazem as suas colmeias. Dentro do quê? Dentro de rochas. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا. Não só وَمِنَ الشَّجَرِ, e também aonde? Nas árvores. Eles chegam num tronco de uma árvore, furam. Nós precisamos de um berbequim? Elas não precisam. Allah já lhes deu o quê? Aquele biquinho fininho, suave, leve, que nós com a nossa mão, se pegarmos assim em jeito, partimos. Nem precisamos fazer muita força. Mas ele está a furar o quê? Está a furar uma madeira.
E lá dentro, depois, ele constrói o quê? O seu habitat natural. وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. E depois diz Allah subhanahu wa ta'ala também, instruiu a elas, inspirou a elas para fazerem o quê? Construção fora desse habitat, fazendo colmeias, aonde eles melhor, portanto, se encaixarem. Então, esta ciência, caros irmãos, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sentado ali em Meca, a única coisa que ele sabia de facto de ciência era como pastar gado, porque ele fez isso durante a sua infância, durante a sua adolescência. Ele pastava camelos para as gentes, para os chefes de Meca, em troca de algumas moedas. É isso que ele sabia. Sim, se fosse falar de camelos, mas este homem está a falar de coisas que ele sabe, conhece, é da área dele, são da área dele. Mas ele está a falar de coisas que não têm nada a ver com a sua área. Mas Allah, neste versículo, irmão, estamos no Surat 16, e o versículo que fala desta matéria é o versículo 16, e o número de letras que constituem também são 16 letras, subhanallah. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam era matemático até esse ponto, para fazer esta divisão. Então, continuando o ayat, Allah subhanahu wa ta'ala, وَمِمَّا يَعْرِشُونَ, diz depois para as abelhas, ثُمَّ كُلِي مِنْ كُلِّ ثَمَرَاتٍ. Aqui mais uma coisa interessante. ثُمَّ كُلِي مِنْ كُلِّ. Depois, comam vocês, as abelhas fêmeas. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, será que ele já tinha esse conhecimento de que quem produz o mel são somente as abelhas fêmeas e não os machos? Ok. Se calhar até podia ter. Mas Allah está a dizer, ثُمَّ كُلِي مِنْ. Comam de todo tipo de frutos e flores. مِنْ كُلِّ ثَمَرَاتٍ. فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا. E tomai o caminho que o vosso Senhor vos encaminha. Por isso, hoje, quem estuda esta coisa da apicultura sabe que as abelhas não voam à toa. Como os aviões também não voam à toa. Os aviões têm caminhos, sim, têm caminhos. Lá em cima a gente vê um avião a passar, está ali avião. Aquele está no seu caminho. Ele não anda fora do seu caminho. O avião tem o seu caminho. Para quê? Para não haver. Há um tráfego aéreo. Há um tráfego aéreo. Os aviões têm os seus caminhos. Um está mais em cima, outro está embaixo, outro está a ir assim, outro não pode entrar assim, outro não pode entrar nisto, outro não pode assim. Allah subhanahu wa ta'ala estabeleceu este sistema para as abelhas. E nós, os seres humanos, imitamos este sistema e trouxemos para as nossas abelhas gigantes. Então, Allah diz: "Thumma kuli min kulli thamar, fasluki subula rabbiki dhulula." Andai o quê? Dentro daquilo que são os caminhos que eu já estabeleci para vocês. As abelhas não andam de qualquer maneira. Depois disso, Allah subhanahu wa ta'ala, sabe o que é que diz? Diz assim: ثُمَّ كُلِي مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِنْ بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانٌ. Sai dos seus ventres, das suas barrigas, das suas barrigas. Quem informou Muhammad sallallahu alaihi wasallam que a abelha não tem um único ventre? Não tem uma única barriga, que a abelha tem várias barrigas. Qual é esta ciência que Muhammad tinha? Hoje os cientistas já dizem que não, a abelha tem várias barrigas. E Allah está a dizer, يَخْرُجُ مِنْ بُطُونِهَا. Allah podia ter dito, يَخْرُجُ مِنْ بَطْنِهَا. Usar o quê? O singular. Mas Allah usou o plural. يَخْرُجُ مِنْ بُطُونِهَا. Então, é Muhammad este que está a falar isto. É ele que tem este conhecimento, tem este detalhe todo. Caros irmãos, como estes exemplos, existem muitos mais exemplos do que de versículos que falam sobre a cientificidade do Sagrado Alcorão. Um deles, caros irmãos, quando Allah subhanahu wa ta'ala fala da criação do ser humano.
ثم خلقنا النطفة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. A criação do ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala diz que quando se une, não é? Quando se forma o óvulo, quando se forma o óvulo, ele permanece o quê? 40 dias. Óvulo, não é? A junção do esperma e ovo ficam 40 dias. Arba'ina yawma. Depois, quando termina os 40 dias, transforma-se imediatamente em mudgha. Mudgha quer dizer assim, um pedacinho de carne, que também permanece o quê? 40 dias nesse estado. Depois de 40 dias nesse estado, ele se transforma o quê? Já essa carne é encoberta, é envolta numa espécie, aquilo que seria a pele que envolve já o quê? Este ser humano. E permanece mais 40 dias. Aí já são 40 dias, mais 40 dias, mais 40 dias. Já são quantos quê? 4 meses. 120 dias, 4 meses. Então, 4 meses é aí que vem o malaika da parte de Allah para fazer o quê? ثُمَّ يُنْفَخُ فِيهِ الرُّوحِ. O anjo vem com a ordem de Allah, vem soprar o quê? O ruh, a alma no ser humano. Vem soprar o quê? A alma no ser humano. Quer dizer, antes dos 4 meses é impossível aquele ser ter o quê? Ter a alma. O ser humano, todos nós, sem exceção, passamos a ter a alma a partir do quê? Do 4º mês, depois do quê? Da formação do óvulo. É isto que o Corão nos ensina? É esta ciência que o Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinha? Ele era médico, era cientista na área da medicina? Para, enfim, dizer estas palavras? Por isso, caros irmãos, muito mais existe, e hoje em dia cientistas investigarem e a encontrarem vários sinais, aquilo que nós diríamos os milagres do Sagrado Al-Qur'an a serem revelados cada dia que passa. Por isso, Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós no Sagrado Al-Qur'an: Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Então, por que as pessoas não aprofundam o conhecimento do Qur'an? Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Por que as pessoas não aprofundam o conhecimento do Qur'an? Am ala qulubihim aqfaluha? Ou será que os seus corações estão rijos, estão muito duros, não dá para entrar, para penetrar no Qur'an? Por um lado. Por outro lado, Allah também diz: Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Por que as pessoas não ponderam? Por que as pessoas não aperfeiçoam, não penetram até as profundidades do conhecimento do Qur'an? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ. Se este Qur'an fosse de proveniência de qualquer sítio que não Allah subhanahu wa ta'ala, لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. As pessoas haviam de encontrar lá muitas contradições. E o Qur'an, alhamdulillah, não tem uma contradição. Você lê o Qur'an de Hamdu até An-Nas, você não vai apanhar algo que contradiz. Se fosse um ser humano, de certeza, em qualquer... Estava a ver aí um cómico, um humorista brasileiro, não é? A imitar e a fazer uma crítica aos cantores brasileiros. A fazer uma crítica aos cantores brasileiros. E uma das críticas que ele fazia era que há um cantor muito conhecido, vocês todos conhecem, Fernando Veloso. Fernando Veloso é um dos mais eruditos na canção, né? E mesmo em termos intelectuais, entre aqueles todos cantores brasileiros, ele é o mais erudito, o mais intelectual. As letras dele são as letras mais, com sentido e tal. Então, este humorista a fazer o quê? Uma crítica a uma letra do Fernando Veloso, a dizer que ele
diz, por exemplo, ah, se não fosse isto, tal, tal, eu te amava, mas não sei o que, eu te amo. Então, se não fosse porque esta mulher é assim, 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 ele havia de amar. Mas também agora está a dizer que ele ama essa mulher. Então, isso é uma contradição. Ele diz que no mesmo verso, ele diz uma coisa e logo em seguida vem contrariar aquilo que ele próprio diz. Bom, é uma crítica lá na música e tal, ouvi aí nestas nossas coisas que andamos a ver, o humorista a fazer esta crítica, não é? Veja só, cantores, eruditos, pessoas que escrevem bem, escrevem poesia, poemas, esse tipo de coisas, num único verso conseguem se contradizer. O Sagrado Alcorão, caros irmãos, com os centenas e milhares de versículos que existem no Sagrado Alcorão, você não vai apanhar o quê? Nenhuma contradição. Isso significa que estas palavras provêm exclusivamente da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Caros irmãos, o Corão é um oceano. O Corão é um oceano que não acaba. Podíamos hoje falar também sobre o valor do Corão, de como é que o Corão, portanto, recitado, nós ganhamos tanto sawab, mas estas questões falamos de uma forma recorrente. Hoje quis trazer mais ou menos esta reflexão, que por isso é que dissemos o Sagrado Al-Qur'an como uma revelação divina, algo que vem da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. A grande questão, para terminar, caros irmãos, é esta. Se nós, os muçulmanos, temos um livro que temos a fé, temos a certeza, temos a convicção que provém da parte de Allah subhanahu wa ta'ala, então, o que é que nós estamos a fazer com este livro? Qual é o nosso comportamento com relação a este livro? Será que nós, pelo menos, aprendemos a ler este livro? Será que nós, pelo menos, aprendemos os conteúdos, significados deste livro? Será que nós nos preocupamos em aprender os conteúdos, significados deste livro e tentamos pôr em prática os seus conteúdos? Será que nós aprendemos este livro e transmitimos o livro para as pessoas que não têm este conhecimento? As perguntas que podemos fazer a nós mesmos, caros irmãos, são dezenas, se não centenas de perguntas quando se trata do Sagrado Alcorão. Mas hoje, para a nossa satisfação e para o nosso conforto, apesar de não ser produto e resultado ou consequência do nosso trabalho, porque nós não estamos a fazer nenhum trabalho com relação ao Corão, mas hoje nós lemos notícias todos os dias que gente não muçulmana, às centenas ou aos milhares, todos os dias está a abraçar o Islã. E toda a gente que é entrevistada, mas como é que tu abraçaste o Islã? Não digo toda a gente, mas a maior parte das pessoas vai lhe dizer que não, eu tive curiosidade de ler o Corão e através do Corão eu abracei o Islã. Não é porque as pessoas foram dar da'wah a ele, não é porque os muçulmanos são boa gente, mashallah, então ele viu boas qualidades nos muçulmanos, então ele abraçou o Islã. Não, não, não está a acontecer isso. Está a acontecer hoje, alhamdulillah, é que as pessoas, ao ouvirem muito esses muçulmanos, terrorismo, não sei o quê, não sei o quê, de onde é que vem esse terrorismo? Os estrategas os estrategas que estão a fazer a campanha, a publicidade contra o Islã, falham numa coisa. E ao falharem nessa coisa, só nos trazem benefícios a nós e ao Islã. Eles dizem que não, os muçulmanos são terroristas por causa do Sagrado Alcorão. O Corão ensina o terrorismo. Então as pessoas saem, as centenas e as milhares vão aí às livrarias na Europa, na América, e vão comprar esse Corão para ver, afinal de contas, onde é que está esse ensinamento dessas pessoas se andarem a se explodirem, a matarem pessoas e não sei o quê. Eles quando vão ler o Corão, subhanallah,
E não é possível uma pessoa que está a ler para aprender sair indiferente em relação ao Corão. Uma pessoa que está a ler para aprender, uma pessoa que está a investigar, não é possível que a pessoa saia indiferente. Por isso é que hoje estão aí cientistas, padres, tudo, está a abraçar o Islã. Está a abraçar o Islã por quê? Por causa do Sagrado Corão. Por isso, uma das formas mais efetivas de fazer o Dawa hoje, nos nossos dias, é nós termos uma cópia do Alcorão. Estas nossas cópias traduzidas fazem muito, muita diferença. A gente oferecer a alguém, dizer que, olha, leia lá o Corão. A gente vai ver pessoas a entrarem no Islã. Às centenas, se não aos milhares, se elas lerem e souberem ler e aprofundar e investigarem o quê? O ensinamento do Sagrado Alcorão. Por isso, caros irmãos, este umma, esta nação, tem uma grande dádiva de Allah. Tem uma grande dádiva de Allah, que é este Sagrado Alcorão. Por isso, não desperdicemos o Corão. Sejamos nós os primeiros a tirar proveito do Sagrado Alcorão. Nós sermos os primeiros a tirar proveito do Sagrado Alcorão. Se nós não tirarmos proveito deste Corão, caros irmãos, Allah já está a fazer com que o Corão esteja a ser aproveitado por outros povos, pessoas que não nasceram dentro do Islã. Nós estamos acomodados e confortados, porquê? Porque o meu pai era muçulmano, o meu avô também era, então eu também sou automaticamente. Isso nos conforta, nos deixa naquela coisa de que não, epá, nós somos muçulmanos e por isso, se calhar, nem nos preocupamos com o Corão. Não, há um povo que está aí fora, que está a vir, que é muçulmano e que é muçulmano por convicção, que é muçulmano porque diz que este Alcorão são palavras divinas, são palavras de Allah, e eles estão convictos com isso, disso, eles têm fé nisso e eles abraçaram o Islã por essa causa. Caros irmãos, vou terminar por aqui. Como disse, muito ficou por ser dito. E não era possível, não é possível nós esgotarmos a conversa sobre o Sagrado Alcorão, mas na esperança de que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê mais ensinamentos, mais conhecimentos sobre o Corão, eu vou terminar aqui pedindo a Allah também que através do Corão nos salve do fogo do Jahannam. A nossa situação, caros irmãos, é uma situação muito lamentável. É a nossa situação, Allah subhanahu wa ta'ala no Sagrado Al-Quran já nos adverte que no dia do Qiyamah virá o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam se queixar em relação a nós. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. E o mensageiro de Allah no dia do Qiyamah perante Allah, quando Allah lhe perguntar, mas então a situação do seu povo, como é que o seu povo degradou-se tanto assim? Ele diz, ya Allah, o meu povo abandonou este Corão. Inna qawmi takhadu hadha al-Qur'an mahjura. O meu povo abandonou este Corão. O meu povo abandonou este Corão. Que Allah faça com que nós não sejamos nesse grupo de pessoas que abandonaram o Sagrado Al-Qur'an. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Temos aqui a questão de uma irmã que diz o que fazer ou responder quando um não-muçulmano pede para tocar no Alcorão. Nota bem, visto que não tem wudu. E eu não me sinto no direito de proibir. Bem, penso que a irmã está a fazer referência, não está aqui claro, mas penso que ela está a fazer referência ao Corão original, quer dizer, o Corão escrito na língua árabe, como é o Mushaf, nós chamamos Mushaf. O Mushaf na língua original, portanto, na língua árabe, não é permitido nem ao muçulmano, nem ao não muçulmano tocá-lo sem estar no estado de Tahara. Portanto, não depende da vontade, como ela diz, eu não me sinto no direito. Não, ela tem a obrigação de não permitir que o Mushaf, que o Corão, este original que está escrito em língua árabe, ela tem a obrigação de que nenhuma folha, nenhum juz deste Corão, nenhum sura deste Corão
caia em mãos de alguém que não esteja no estado de pureza. Ela tem essa obrigação. Ela não pode dizer que eu não me sinto no direito. Agora, o que o muçulmano tem que fazer, e é a nossa obrigação, é as pessoas que não são muçulmanas, espero que a sua questão seja em relação a este tipo de situações, que um não muçulmano pede para ver, para tocar o Corão, para ver, para ler o Corão, estas traduções para a língua portuguesa. Se for essa tradução para a língua portuguesa, aí não há nenhuma obrigatoriedade, não existe nenhuma condição para a pessoa estar no estado de Tahara. Por quê? Porque aquilo não é o original, o Corão, portanto, na sua forma original. O que se proíbe é o Corão na sua forma original, não é? E aí eu chamei a atenção, que não é só não muçulmano, mesmo o muçulmano também não pode tocá-lo enquanto estiver no estado de impureza. Espero ter satisfeito a irmã em relação a esta questão. A segunda questão, gostaria de perceber melhor porque Allah subhanahu wa ta'ala no Al-Quran fala no conjuntivo nós. Em muitos versículos, Allah diz Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Na verdade, nós é que o revelamos na noite do Qadr. Allah diz no Sagrado Al-Quran Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayk. Nós sabemos o que eles ouvem ou o que eles sentem quando eles ouvem aquilo que tu estás a recitar. Allah fala em muitos versículos, nós. É uma figura, diríamos, uma figura de estilo da língua árabe que representa o orgulho de quem pode mais. Que representa o orgulho de quem pode mais. Allah subhanahu wa ta'ala pode mais. Ele é o Todo-Poderoso. Ele é o que está acima de tudo. Então, ele usa esse termo. Nós fazemos. Nós dissemos. Nós é que... E isto existe também na língua portuguesa. Na língua portuguesa, quando alguém se acha importante... Quando alguém se acha importante, ele acha que o pronome eu, ele já não cabe lá no pronome eu. Ele acha que ele é mais do que eu, não é? Então ele se expande um pouco mais. Nós já dissemos para vocês fazerem isso. Nós, mas ele quer dizer ele sozinho. E isso na língua portuguesa é jais, quer dizer, é permissível, existe na língua portuguesa, existe na literatura portuguesa, não é? Vários autores que escreveram dessa forma para mostrar que isso é permissível, portanto, na língua portuguesa. Portanto, no haq de Allah subhanahu wa ta'ala, no que diz respeito a Allah subhanahu wa ta'ala, isso então é muito mais permissível e nem tem como nós, portanto, discutirmos, portanto, esse aspecto, pois Allah subhanahu wa ta'ala usa os termos, as palavras que acha, portanto, as mais convenientes no seu haq, portanto, no seu direito e no seu critério. Não. A primeira questão que coloca a irmã é se... vamos colocar aqui esta questão em duas partes. Nós temos traduções do Sagrado Al-Qur'an que contêm o texto original e na sua parte inversa, ou na sua parte contrária, tem, portanto, a tradução. Tem a tradução e tem o texto original, não é? Se for este o caso, não é recomendado também nós pegarmos sem estarmos no estado de pureza. Também não é recomendado. Porquê? Porque tem a parte original do Corão completa ali. Agora, existem traduções do Sagrado Al-Corão que, uma vez e outra,
vem um versículo, vem outro versículo original, mas a maior parte daquilo que está na tradução é simplesmente outra língua, é língua inglesa, é língua portuguesa, é xangana, é muani, aquilo que for. Então, nestas circunstâncias, sim, a pessoa pode pegar, mesmo sem estar no estado de pureza. Em relação à segunda questão, relativa à pessoa que está no estado menstrual e que está no mês de Ramadã, não pode jejuar, não jejua, vai ter que jejuar, portanto, fora, depois de pagar os dias que não jejuou, não pode pegar o Corão para fazer o tilawa, não pode fazer salat, enfim, está vedada a sério vários tipos de ibadates, portanto, de vários tipos de adoração a Allah subhanahu wa ta'ala. Então, a única coisa que resta para quem está neste estado é fazer dhikr de Allah subhanahu wa ta'ala na forma de tasbih, tahmid, tahlil, takbir, enfim, todos os tipos de dhikr que são conhecidos, e ou fazer dua. E mesmo que esses duas comportem alguns versículos do Corão. Por exemplo, quando nós fazemos um dua e dizemos Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Este dua foi-nos ensinado, é um extrato de um versículo do Corão. A mulher ou o homem que está no estado de impureza maior pode ou não pode fazer este dua? Pode fazer como dua, porque ele ali não está a ler o Corão. Ele está a fazê-lo como uma prece, um dua. Ela pode dizer La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah com seu tasbih 100 vezes, 1000 vezes. Pode dizer La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Esta também está no Corão. Esta fórmula também está no Corão. Esta fórmula de pedido de perdão está no Corão. Mas ela pode fazer isso como o quê? Como dhikr, não como leitura do Corão. Ela pode fazer Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, enfim, todos os outros tipos de adhkar ou de dhikrs é, portanto, permissível para a mulher nesse estado, ou o homem também no estado de impureza maior, fazer. Não. Corão eletrónico. Podemos, sim, baixar o Corão eletrónico nos nossos aparelhos, baixamos o Corão, temos o Corão. Podemos ler como forma de fazer a ibada, também podemos ler, sim. E aqui eu posso voltar na história, para dizer que no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, os Corãs não estavam, portanto, compilados como estão hoje compilados desta forma. Estavam compilados em folhas de papiro, em ossos, em madeiras, em tudo isso. Houve uma evolução, não é? De modo que as pessoas passaram depois a lerem o Corão no formato deste livro. Deste livro, hoje, há uma evolução para a leitura no formato eletrónico, não é? Estas evoluções, elas não interferem. A pessoa pode, sim, fazer em ibada usando o quê? Usando este formato eletrónico. Se pode fazê-lo sem o udu ou não? Pode fazê-lo sem o udu. Nós explicamos no ano passado, aqui neste masjid, esta questão relativa à recitação do Sagrado Al-Qur'an com ou sem udu. Dissemos, existem, é verdade, alguns ulamás que são muito rigorosos, dizem que não, você não pode recitar o Sagrado Al-Qur'an sem ter udu. Sem ter udu, porque eles baseiam-se no versículo Sagrado Al-Qur'an, onde Allah diz, La yamassuhu illa al-mutahharun, que o Qur'an não é tocado a não ser pelos puros. Só que o contexto deste ayat, deste versículo que está na Surat Al-Waqiyah, é o contexto em que Allah subhanahu wa ta'ala fala que o Corão está no Lawh al-Mahfuz,
numa tabela, portanto, numa tábua, desculpem, numa tábua preservada perante si, onde está escrito todo o Al-Qur'an. E ali não se aproxima ninguém a não ser Al-Mutahharun, e a referência que Allah faz Mutahharun são os anjos, que são essas criaturas puras, que são essas somente que têm acesso a essa tábua onde está escrito, portanto, o sagrado Al-Qur'an. E não é referência, este ayat não faz referência ao Qur'an que está em nossas mãos para dizer que não, sem o wudu a pessoa não pode tocar o Qur'an. Agora, há um elemento que é de conhecimento geral, que é a pessoa que não estiver no estado de pureza, de tahara, pureza no sentido de tahara, não do wudu, essa pessoa não pode pegar o Qur'an, nem partes do Qur'an, nem nenhuma folha do Qur'an. Isso é consensual, isso todos nós sabemos, não é? A mulher está no estado menstrual, dissemos agora, o homem depois do coito, enfim, todas essas situações, a pessoa não pode pegar o sagrado Al-Qur'an. Ora, nesta circunstância que o irmão coloca a questão, a pessoa tem o sagrado Al-Qur'an, não tem o wudu, pode ler, sim. De memória, sim, lê de memória. Pegou o coiso, como fez a pergunta, o seu aparelho, sim, pode. Lê sem wudu, não há impedimento em relação a isso. É um conselho. Para mim, isso não é questão, é algo que é do conhecimento, não, digo, é algo que é do nosso conhecimento, todos nós, que o que é que nós fazemos? Guardamos filmes pornográficos, essas coisas todas no nosso celular, e depois no mesmo celular também queremos ter Qur'an. Funciona isso? Não pode funcionar, de forma nenhuma. Portanto, isto todos nós, alhamdulillah, sabemos. Então, o irmão que está a fazer, está a nos aconselhar, atenção, não façam isso. Ele está a dizer para nós não fazermos isto. É bom nós evitarmos até isso. Também, ele está a dizer, não, temos imagens assim e tal, não sei o quê. Também vamos evitar, não é? Os nossos celulares têm Qur'an. A gente ouve, mashallah, meia volta vimos, ei, agora quero ouvir Minshawi, ouvimos Minshawi. Agora quero ouvir Abdul Basit, ouvimos Abdul Basit. Não, agora quero ouvir Imam de Medina, estou a ouvir Imam de Medina. De repente, abrimos outro capítulo. Temos ali, depois, o quê? Temos o... Como é que chama? O nosso bom do... Mr. Bau, que está ali, não é? Depois, de repente, o Roberto Carlos também está ali. Ah? Depois, também, o Luciano Pavarotti também está ali. Quer dizer, depende do gosto de cada um de nós. Mas cada um põe o que mais gosta ali, e depois abre-se uma secção, diz que é Qur'an, outra secção é outra parte. Não. Não pode, não, quer dizer, é uma grande falta de respeito ao Qur'an. Né? Pegares o Qur'an e meteres naquele sítio onde quer dizer, o conselho que eu sinto que o irmão está-nos a dar é que vamos tentar usar estes nossos aparelhozinhos, ok? Para o bem, né? Não para andarmos a usar nessas coisas fúteis, coisas pecaminosas, coisas que nos tiram, portanto, fazem os nossos corações ficarem rijos e fazem fracassar o nosso imã também. A leitura do livro sagrado ficou uma dúvida. Será que a mulher no período menstrual pode entrar no masjid? Não. A mulher que está no período menstrual não pode entrar no masjid. É como o homem também que está no estado de impureza maior também não pode entrar no masjid. Até ele se lavar, se purificar. A mulher também, enquanto não estiver purificada, também não pode entrar no masjid. Não.